Associação Roda na Frente foi num carro da Liberty Seguros Feira KTM conversar com o chefe Manuel Correia, ele que nos recordou os seus primeiros momentos na modalidade. Comecei nos populares, que havia aqueles circuitos, aquelas clandestinas. Uhum. E depois, opa, um dia a treinar, encontrei o falecido Joaquim Pinto, não sei se já ouviste falar, que ia ser um monstro de ciclismo, morreu no Zimbábue num acidente, correndo golpeados na altura, que era, no fundo era o que nós somos hoje, era a melhor escola de ciclismo, de formação na altura, tinha todos os escalões também. E ele na altura acho que disse lá o Serão Novos Tabares, oh, tem lá um miúdo e tal, que é jeitoso. E, mas o meu pai não me deixava correr. E um dia aparecer lá em casa, ele com o Serão Novos, lá com outro diretor, e lá convenceram o meu pai, mas o meu pai disse logo, atenção que eu não ajudo em nada, também não posso. E na altura o Serão Novos disse, ah, eu dou-lhe baiús, na altura não havia pneus, só havia baiús. Eu dou-lhe os baiús para ele correr, a bicicleta já tem, pronto, e a gente vai ajudando. E foi assim que comecei a minha carreira, logo no meu primeiro ano como... Na altura era aspirantes, hoje é cadetes, a denominação é diferente. Fui campeão nacional de rampa e campeão nacional de pista de perseguição. Portanto, eu comecei logo ali a partir de meio da época, comecei a discutir as corridas com os melhores. Nas primeiras não, mas quando as corridas eram duras, pronto, comecei logo a... Pronto, e a minha carreira foi... Depois regressei um ano a outra banca, saí por tela, na altura, que era da minha terra, no fundo, e depois voltei ao Golpilhares, onde fiz mais 2 anos, e depois fiz um último ano no Alguerra com Ponote, portanto, que era uma equipa que, no fundo, patrocinava o Golpilhares e depois criou uma equipa própria. Isto já nos Séniores B, que é hoje o Estudo 23. E aí fiz só, portanto, nesse ano, ganhei todas as provas por etapas que existiam para ganhar. Na altura, infelizmente, haviam muitas, íamos correr à Espanha e assim. E só fiz um ano em sub-23 na altura, e depois foi logo diretamente para a equipa do Sporting Clube Portugal, para profissional, que aqui era o diretor desportivo, era o senhor Emílio Pinto, e foi a última volta a Portugal, por sinal, que o Marcos Chagas ganhou. Portanto, eu estava nessa equipa, era eu, o Pedro Paulinho, o Eduardo Correia, Alexandre Ruas, Fernando Fernandes, António Fernandes, Paulo Ferreira, que ganhou uma etapa no Tour, tinha ganho uma etapa no Tour no ano anterior. Portanto, era uma equipa, era a melhor equipa portuguesa. Portanto, depois do Sporting, também fiz um ano no Sangalhos, onde tive uma lesão grave no joelho, onde chegou a ser questionado, enfim, chegou-se a ponderar, eu abandonei a carreira. No ano seguinte, a Roquita Feirense deu-me uma oportunidade, e eu venci o Grande Prémio do Jornal de Notícias, ganhei o Prémio das Beiras e fiz 7º na Volta a Portugal. E no primeiro ano também no Sporting, apesar de termos que trabalhar para Marcos Gagas, também fiz 8º nessa Volta a Portugal, que tinha 17 dias. Portanto, as voltas a Portugal hoje são um prémio, vá lá. Nós corrimos muitos prémios de 7 dias nessa altura. Pronto, depois o meu percurso passou pela Sicas Alacral, voltei à Roquita Feirense, corri naquela equipa no primeiro ano da Maia, com a Cássia da Silva, Paulo Pinto, António Pinto, Manuel Cunha. Portanto, corri nessa... No início da. E depois fiz mais 2 anos nos Janotas de Simões, depois, por opção, acabei por deixar a competição. Opá, vocês aqui atrás, já vão quase 30 gajos fugidos, não temos ninguém, estejam bem colocados. Agora arranca o gajo de Mortágua e não atará ninguém. Se vocês estiverem aqui, nunca vão nas fugas. Vem aqui a equipa toda. 3-2. Essa roda, passa. Em Campanolo. Ah, então queres mudar no estante? Queres mudar rápido? Eu vou assim. Mas aí na competição, há algum momento que eu tenha marcado assim de forma particular enquanto atleta? Teve muitos. Portanto, se tivesse que escolher. Logo no ano do Sporting, no meu primeiro ano, tinha os meus 19 aninhos e nesse Prémio das Beiras tinha chegado a São Macário, que é uma subida duríssima em São Pedro Sul. E eu passei a ser aposta depois de termos ido o percurso do Sporting, e isso encheu-me de orgulho, porque era um menino e na altura a equipa era constituída por corredores já com muito traquejo e os melhores, não é? E sei lá, foi uma felicidade muito grande ver a equipa a trabalhar em prol de mim, porque confiaram em mim e achavam que eu naquela etapa dura. E pronto, eu cheguei lá, não os deixei ficar mal, vesti a camisola amarela e depois no outro dia a etapa era São Pedro de Sul,
Aveiro, terminava em Aveiro, e acho que esse foi o momento, por ser a minha primeira vitória como profissional e por ser ainda um jovem, com 19 anos, e por ver todas aquelas ilustres, na altura nós tínhamos o respeito, sempre passávamos pelos ciclistas mais velhos, o Marco Chagas para mim era hidroturava, portanto, o Marco, ainda hoje temos uma amizade muito cimentada, pronto, ficou até também daí, depois acabaria por ser eu o seu braço direito na Volta a Portugal, portanto, eu tive muitos outros momentos, muito bons momentos, o Jornal de Notícias que eu ganhei também, na primeira etapa era um prólogo muito mal, e na altura desabafei à noite com, na altura o treinador era o Fernando Mendes, e por acaso tinha ido para esse JN com inspirações, esse contra-relógio foi em Pinhel, creio, e disse-lhe, você Fernando, amanhã eu vou para a fuga, eu tinha perdido mais tempo que aquilo que pensava no prólogo, e é que foi mesmo, e acabei por chegar com 6 minutos, e o pelotão chegou todo fracionado em grupos, porque deixaram-me ganhar 11 minutos na altura, era eu e o Carlos Marta, mas só que o Carlos Marta na parte final era muito duro e acabou por abdicar, ainda foi alcançado pelo pelotão. Portanto, eu fiz uma fuga de 170 ou 180 km, creio, na cidade de Castelo Rodrigo, naquela zona toda ali do interior, dura, com 42 graus, e vesti a camisola amarela e depois eram mais 5 dias, e na altura nós tínhamos uma equipa muito, muito jovem, e, portanto, éramos todos corredores de 21, 22 anos, o mais velho era o Joaquim Carvalho, que hoje é mecânico da FAPEL, e tinha 25 por aí, portanto, éramos uma equipa de miúdos, pois. E deu-nos o Marco Chagas, os nossos principais adversários, na altura o Marco era meu adversário, correndo no altar e dizia, vocês têm que ter mais calma, tens que ser eles para ter mais calma, porque eles não vão aguentar, e o que é certo é que a equipa esteve a um nível estrondoso, muitas vezes acabava por chegar sozinho na frente, mas o que é certo é que eles faziam um trabalho espetacular. David, não te habitues a isto, pá! Agarra, juntai-vos dois ou três, ides lá para o meio, lá para a frente, três juntos. Aqui, nem vês a corrida, vais sempre a sofrer. Como é que depois foi tomar a decisão de deixar a bicicleta? Porque eu já tinha ganhado bem e foi numa altura em que o ciclismo começou outra vez a passar uma pequena crise. E eu já tinha ganho na altura 500 contos. E estava a ganhar 250. E depois nesse ano disseram, eu voltar a baixar, passar para 200, eu disse, não, então, eu já ganhei 500, daqui a pouco ganhava mais a trabalhar do que, portanto, então optei por, acho que não justificava o sacrifício e aquilo que tínhamos que abdicar, e deixei de correr com 30 anos, entretanto, o professor Zé Santos, eu tinha muito jeito para a mecânica das bicicletas, abordou-me no sentido de se eu não queria ser ajudante mecânico, no Boa Visto, na altura havia muitas competições, corria muito lá fora, eu acabei por aceitar, na altura foi ganhar 120 contos, foi ganhar menos de 80 contos, mas no fundo não tinha que treinar, não tinha que ter, portanto. Tinhas que abdicar. E depois fazia umas coisas em casa, e tinha outra liberdade, não é? Portanto, e no fundo acabei por não sentir muito, porque continuei ligado à modalidade, corri semanas catalãs, voltas a Múrcias, pronto, já tínhamos um calendário aliciante, corríamos em França e assim, e acabei por não, e ao fim de 2 anos de estar no Boa Vista, já tínhamos renovado para fazer um terceiro ano, porque depois, já no segundo ano, o professor muitas vezes ia correr para a França e deixava-me cá ficar, já ia fazer um Porto de Lisboa sozinho como diretor, com 4 ou 5 corredores, pronto, já me dava, confiava em mim, e já me dava outro tipo de tarefas dentro da equipa, e na altura, o Sr. João já tinha esses colões de formação, e nesse ano decidiram fazer uma equipa de sub-23, e na altura sondaram, e eu disse que sim, que tinha vontade, mas que já tinha assinado pelo Boa Vista. Pronto, ia falar na altura ainda hoje com o Mister Tomás Rijo, falei com o professor, disse, ah, tens de falar com o Tomás Rijo, e tal, pronto, eu falo com o Tomás Rijo, expus-lhe a situação, e ele disse-me, Manela, pá, até agora apanhaste-nos desprevenidos, nós vamos ver se arranjamos alguém para desempenhar as tuas funções, e se nós conseguirmos, é isso que tu queres fazer, eu disse, ah, gostava. Pronto, e ao fim de uma semana ligou-me que aquilo que eu tinha assinado no Boa Vista acabava por me ser válido e que desejou-me muitas felicidades. Pronto, e foi assim
acabaste por abraçar que, este... Que comecei e na altura o presidente era o Carlos Pereira e na primeira reunião que tivemos ele disse-me, ah, tu vens para cá, mas um diretor desportivo, mas para aqui para treinar, vens para aqui, tens que conseguir isto, isto, isto. E aquilo fez-me um quadro de... A moça vem de um mundo em que nunca teve que ir à procura de nada. E eu aquilo fez-me um quadro de confusão, mas disse, pronto, está bem. Ok, tá, e aceitei o desafio. É, portanto, e ao fim de uma semana voltámos a ter uma reunião e eu cheguei lá à reunião e nunca mais me esqueço destas palavras dele. E eu disse, pronto, eu contenho isto, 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 isto. Ele passou a olhar para mim e disse lá para os outros membros da direção. Bom, eu como estou inserido, ele estava na altura com o Gondomar, ele teve que pedalar muito para conseguir tudo isto numa semana. Pronto, aquilo acrescentou-me motivação. Pronto, e vim por aí com uma equipa de... Na altura era de Matraquilhos, tínhamos o Luís Pinheiro, que vinha de Júniors, que era bom. Tínhamos o José Sousa, que hoje é mecânico, foram os meus dois primeiros corredores, e os outros. O Mingos presenciou, foi mecânico, 7 ou 8 anos, não foi? Aqui comigo, e pronto, passámos aqui dentro deste carro, momentos de grande aflição, mas também momentos de... Depois fomos cimentando a nossa posição, pronto, e a cada ano que passava fomos nos estruturando, em termos de imagem... Apresentámos logo com uma boa imagem. Pronto, e acho que o clube, a partir daí, cresceu, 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 até aquilo que é hoje, mas foi sempre... Passámos por imensas dificuldades financeiras também, no meio destes 17 anos, não foi tudo um mar de rosas, fomos perdendo alguns patrocinadores. O 7 ou 8 são 23! Andamos a brincar ao ciclismo! Não é 10 gajos, é 21 gajos! Portanto, essas dificuldades que acabam também por nos fortalecer, e na altura o desespero era tanto que eu disse, bom, só tenho uma alternativa, e tentei marcar uma reunião com a Liberty Seguros. Passado uma semana ligou-me se eu podia ir lá, marcou, acho que era passado um dia ou dois, eu tinha a disponibilidade para ir a Lisboa, e eu disse, ah, se você quiser vou já. Pronto, e fomos cheios de esperança, porque se não houvesse alguma esperança também não nos mandavam lá ir, não é? Claro. Pronto, e felizmente que conseguimos o apoio da Liberty, na altura foi um contrato de 4 anos, pronto, e que até hoje. Isto aqui não tem jeito nenhum, então o que nós falamos? Mas tudo tem um fim, também. Tudo tem um fim e é nesse seguimento que, não, que fez o anúncio também. Sim, deste ciclo que... Sim, isso, pronto, também podem, existem mais algumas coisas pelo meio, mas isso são coisas que não são importantes, e acho que aquilo que tinha a fazer aqui, e às vezes há momentos na vida em que nós temos que, bom, não devemos achar que as coisas se arrastem, e eu tomei uma decisão em consciência que era o momento de sair. Já andava a ponderar há 2 anos esta parte, no fundo eu tenho uma vida dedicada ao ciclismo. Pronto, e foi uma decisão tomada com ponderação, mas que, pronto, foi arriscada também, não é? Pronto, felizmente eu tinha algumas ideias para pôr em prática, com alguns projetos, pronto, e espero, e penso que vou conseguir pôr um daqueles projetos que eu sempre mais ambicionei em marcha em 2015, portanto, mas isto... Espero, mas não há nada de concreto, mas o que é certo é que a partir do momento que me desvinculei e disse que seria o último ano, também fui solicitado por outro tipo de situações dentro do ciclismo. Pronto, e acho que sinto-me, sei lá, no fundo, compensado, porque alguém se lembrou e se calhar não me abordaram antes porque entendiam que eu era, sei lá, parte integrante do clube, e que é, portanto, no fundo, que nunca me ia desligar do clube. Agora, se me perguntares se esta separação não custa muito, porque não são 2 anos, são 17 anos, é uma vida, e depois de tudo o que se viveu ao longo destes 17 anos, e o que era o clube e o que é hoje, pronto, já uma parte de mim também cá está, não é? No fundo, de mim e de outras pessoas que também já não fazem parte
do clube, portanto não é só desta direção, são de todas as direções que passaram por este clube ao longo destes 17 anos, mas eu, como fui sempre daqueles que esteve sempre mais ativo e em busca sempre do melhor para o clube, juntamente com o Vasco, neste caso, com o presidente, pronto, custa, e sei que vai custar, mas a primeira semana após aquela declaração que eu fiz, sei lá, às vezes, não vou dizer que me arrependi, mas dizia, mas isto também é meu, e isto parte de mim está aqui, e pronto. A parte sentimental mexeu bastante comigo, e a partir daí, pronto, fiz em bom, até ao fim do ano vou estar cá, acho que tenho que continuar a dar o meu melhor, em prol da associação e do clube, que no fundo também me promoveu, porque se eu não tivesse tido a oportunidade, não estávamos aqui a falar. Pronto, e agora há que dar o meu melhor e pensar seriamente naquele meu projeto, que eu espero vir a concretizar. Portanto, para já há algumas indicações, ou muitas indicações, que pode avançar. Pronto, vamos ver. Já estou na tua grade, já. Entretanto, o clube intermédio de Arsenal, 56 alcança os 10 fugitivos, 11 corredores em cabeça de corrida. Estamos a tirar tempos ao portão. Não falas? Não. Guarda para amanhã. Para nós ver. Cuidado na rotunda, cuidado aí, hein? Cuidado aí! Já tem aqui outro. Espero, sinceramente, ficar ligado lá. Essa era uma das perguntas imperativas, está respondida. Outra é, enquanto diretor, já muitas figuras hoje do ciclismo e afirmações já lhe passaram pelas mãos. Uma delas, acredito que o marque de forma particular, quanto mais não seja, porque é hoje o atual campeão do mundo. Como é que era o Rui quando estava cá? Era um ciclista como, portanto, em termos de comportamento, era um ciclista como muitos outros, uma pessoa normal, muito reservada já na altura. Hoje é muito mais sociável do que na altura, mas já na altura tínhamos percebido que ele era diferente para melhor. Pronto, tentou-se limar, porque o Rui nasceu para vencer, já disse e digo. O Rui não é daqueles corredores que, embora eu hoje já vemos o Rui quando é preciso trabalhar, e aqui também acabei por conseguir incutir-lhe isso, mas o Rui nasceu para ser líder, para ganhar, e tanto é, nós, se quisermos ser realistas e objetivos, basta analisarmos a saída dele da Movistar. Portanto, o Rui tinha o que queria na Movistar, mas não era líder, e nunca iria ser líder enquanto tivéssemos João Valverde naquele que até aos 50 anos, portanto, e o Rui não queria ser, quer ser líder. Portanto, daí o estado de espírito e a forma como o Rui encara as coisas. Portanto, o Rui aqui já era assim, muito jovem, já era assim. Ele ganhou-nos uma corrida, não sei se ainda era que Domingos, penso que era, aquela em Famalicão, que ele pesava mais para 7 ou 8 quilos, e vinha num grupo para 17 corredores, lembras-te? Naquele circuito. E vinham lá corredores como o Filipe Cardoso, Edgar, corredores já feitos e com traquejos, celestinos, ciclistas muito rápidos, e a chegada era assim ligeiramente a subir, lembras-te? E ela arranca o pé, que será o pé 500 ou 700 metros do grupo, não foi? Nós só trazíamos o Rui. E ele ganhou ali um espaço, 5 metros, eu vou passar por ele, que aquilo estava bem de frente, inclusive. Nós ainda estávamos um bocadinho longe da meta, não sei se te lembra, eu estava, pelo menos. E quando eu ouço o vencedor Rui Costa, eu digo, como é que é possível? Portanto, ele era o primeiro ano dele, gordo, ainda há dias apareceram umas fotos no Facebook, lá a ser Império dos Santos, que ele parecia um tchugo, umas coixas, eu disse, este gajo tem que ser muito bom, não é? Epá, no segundo ano, o Rui aparece com menos 5, 6 quilos, para aí, fininho já, e chegou à abertura, lembras-te? Arrancou no barranco do Velho e iam uma série de fulanos fugidos, ele passou direto, depois iam dois lutar, eram estrangeiros, não era?
ele ganhou a abertura, sim, com, depois ganhou mais 4 corridas seguidas, ganhou 5 corridas, as primeiras 5, ganhou tudo. Portanto, e logo aí fez coisas, nunca ganhou uma grande volta, nunca, porque a equipa na altura também era uma equipa já com alguma maturidade e com corredores bons. Sai logo quarto nessa volta a Portugal Futuro, que tinha um nível competitivo muito elevado, mas andou a trabalhar, ganhou o Filipe Cardoso, portanto, e ganhou a Juventude também, fez coisas. E na altura o Marcos Chagas perguntou-me o que é que eu achava, e eu disse que o Rui ia ser um dos melhores corredores do mundo em clássicas, já na altura. Só nunca pensei foi que ele, num espaço tão curto, tivesse a evolução que teve. E hoje o Rui, podemos dizer que é dos melhores corredores do mundo. Não foi por ter sido campeão do mundo, o Rui é dos melhores corredores do mundo. Pronto, e mantivemos sempre uma relação, mesmo quando ele tinha que tomar decisões, às vezes conversávamos, ainda hoje conversávamos muito. Pronto, e são estas coisas que nos motivam. Estamos aqui a falar de Rui, porque Rui foi campeão do mundo, mas temos outros, temos o André Cardoso, que nunca tinha ganho uma corrida, ganhou aqui a volta a Portugal de Futuro. E é um grande corredor, só que o Rui atingiu uma notoriedade que muitas vezes ofusca o André, ofusca os Gêmeos, ofusca o Fábio Silvestre, todos eles com grandes prestações lá fora. E depois temos outros, temos cá o Edgar Pinto, temos o Filipe Cardoso, temos o Johnny Brandão, o Ricardo Vilela, Mário Costa, temos aqui, se calhar vou ser injusto que não vou lembrar de todos, mas são, em 90% dos casos, mantemos uma relação, o Rafael Silva, o André Morato, o Filipe Paulinho, portanto, mantemos uma relação com o Luís Afonso. E a gente agora, se começarmos a falar, vamos acabar. Olha lá, olha aí. Ricardo, anda. Mete um gel. Tu tens-te alimentado, por acaso? Certeza? Anda lá, vai. Mas acredita que mais corredores de referência possam sair desta escola? Olha, nós temos um. Temos um que eu acho que vamos ouvir falar muito dele, embora um corredor com características muito diferentes daquelas que o Rui tem. O Ruben Guerreiro, para mim, vai ser, se tiver juízo, vai ser um fenómeno, vai ser um quase sério, porque é um corredor que na alta montanha está muito à vontade. É um corredor que não tem escola, nota-se, mas se conseguir corrigir alguns comportamentos, quer dentro da corrida, quer fora da corrida, podemos ter aqui mais um quase sério do ciclismo português e mais um ciclista que nos poderá dar muitas alegrias. Precisa que também tenha e que lhe deem a oportunidade de competir ao mais alto nível, e eu espero que lhe deem, e acho que lhe vão dar, porque é sem dúvida um grande corredor. Parabéns ao chefe Manuel Correia, e não veja isto como uma meta, mas sim como uma partida.